amante e viciada em sexo. Eu sentia prazer em destruir casamentos. Tive vários relacionamentos frustrados. Tive vários homens no intuito de procurar a felicidade, né? Porque eu queria ser feliz, de alguma forma eu queria ser feliz. Então eu me relacionava para ver se dava certo. Eu conhecia as baladas, aonde eu conhecia os vícios do alcoolismo. E com tudo isso, eu fui tendo frustrações dentro de mim. Saí da minha cidade, fui para o interior, aonde eu conheci um rapaz, que eu comecei a me envolver com ele. Eu falei, agora eu vou ter uma família, vou ser feliz. E foi pelo contrário. Neste casamento, eu tive muita traição da parte dele. E minha filha foi crescendo naquele lar destruído, né? Passávamos fome, porque o que era para suprir dentro de casa, ele gastava nos bares, gastavam com mulheres, e assim foi a nossa vida, até o momento em que eu quis virar o jogo. E o que ele fazia, eu falei que eu também ia fazer, porque se ele podia, eu também podia. E eu comecei a me relacionar somente com homens casados. Porque assim como eu era infeliz, eu queria que as outras fossem infelizes também. Assim como eu sentia a dor da traição, eu queria que outras sentissem essa dor também. E passei a levá-los dentro da minha casa. Eu deixei de ser uma mulher traída e passei a ter o perfil de uma mulher amante. Eu tinha dentro de mim um espírito da traição que me atraía, era um desejo mais forte que eu. E eu comecei a beber, comecei a sair à noite, e foi quando a minha filha, com 5 anos, eu já estava esgotada, eu já estava cansada daquela vida, daquela situação que nos encontrávamos. Eu peguei uma faca para me matar. E foi quando ela chegou, sentou do meu lado e falou, mãe, não faz isso. E eu olhando assim para ela, eu falei, pensei, eu tinha que cuidar dela, não ela cuidar de mim. Ela com 5 anos, ela me dava banho, de tão alcoolizada que eu estava. Ela preparava as coisinhas dela, porque ela não tinha mãe dela ali. E me separei. Falei, agora eu vou dar uma vida melhor para ela. Só que não foi assim. Foi pelo contrário. Aí eu solteira, falei, agora eu tô solteira, agora eu vou curtir a minha vida, tudo que eu não curti. Só que chegou um momento da minha vida que eu pedia para Deus me tirar daquela vida, porque eu não tinha forças mais para nada. Eu pedia para Deus uma luz, uma chance de viver, de dar uma vida digna para as minhas filhas. Um dia eu acordei, levei a minha filha para a escola e quando eu olhei, tinha um cordão que eu estava procurando. Aí eu pensei no suicídio. Falei, vai dar certinho. Eu me mato, acabo com esse sofrimento e pronto. Elas ficam livres dessa mãe. Foi quando eu me lembrei que tinha uma igreja universal perto da minha casa. E eu fui lá. Levantei e fui, do jeito que eu estava. Ali eu sentei naqueles bancos e fiquei
olhando, chorando, aquele desespero, aquela dor que parecia que ia rasgar o meu peito. E foi ali que eu me derramei. Falei toda a minha vida, toda a minha frustração, toda a minha raiva, toda a minha mágoa com o mundo, com as pessoas. Eu saí dali com a alma lavada. Eu saí dali leve. Recebi a oração, manifestei com espíritos. E eu cheguei bem no começo da pandemia. Foi um momento bem crítico. A igreja ela não tinha fechado ainda, mas em seguida ela se fechou. Mas mesmo assim eu não parei de ir. Nem que fosse ali no portão da igreja, eu ia, eu orava, eu pedia para Deus a libertação. E quando eu fui me dar conta, eu já dormia sem remédios, eu não saía mais para as baladas, eu já não tinha mais o desejo do sexo. E logo em seguida, praticamente quando eu cheguei, começou a campanha da Fogueira Santa de Israel. E eu comecei a gerar o meu sacrifício. Só que o sacrifício maior não era o financeiro. O sacrifício maior era a minha vida. Eu tinha dentro de mim que eu não podia mais ficar com aquele espírito, com aquela velha criatura. Porque eu falei para Deus, eu vou subir nesse altar. Mas eu não quero, eu não vou descer com a mesma pessoa que eu subi. Eu queria deixar ali toda a podridão que tinha dentro de mim. Eu queria deixar naquele altar toda a velha criatura, todo o meu passado, o lixo de passado que eu tinha. Todos aqueles desejos, todos aqueles traumas. Eu queria deixar naquele altar. Eu queria ser uma nova pessoa, não para o mundo, mas para Deus. Falei, Deus, toma esse lixo de vida. Eu não queria riqueza. Eu não queria bens materiais. Eu queria paz de espírito. E quando eu desci daquele altar, quando eu me levantei, foi como se eu tivesse descido do Monte Sinai igual Moisés. O brilho, a alegria, a paz dentro de mim irradiava. Agora eu quero o Espírito Santo dentro de mim. Eu quero testificar para este mundo o Deus que eu sirvo. E numa terça-feira eu em casa buscando. Ai, foi uma alegria imensa. Foi uma alegria assim, irradiante. Eu falei, meu Deus, hoje eu posso morrer que eu morro feliz. E eu comecei a buscar, eu não me cansava, eu não queria que aquela alegria saísse de mim. Não era uma emoção passageira, era uma alegria imensa que... Falei, meu Deus, eu tô rindo à toa. Eu dei o meu tudo para Deus e Ele deu tudo dele para mim. E eu comecei a participar das reuniões, das palestras da terapia do amor, né? Para eu aprender, ter um entendimento, né? E comecei a participar. Foi quando, participando das reuniões, eu conheci o meu atual esposo. A gente ficou se conhecendo mais ou menos 1 mês, 2 meses, quando a gente resolveu ter um relacionamento sério. Foi quando veio o grande dia do nosso casamento. Ele restituiu a minha vida financeira, ele restituiu a minha vida sentimental, restituiu a minha vida espiritual e a minha filha, que hoje ela não tem depressão, é uma mulher de Deus, faço parte do HELP,
aonde ajuda pessoas com depressão, pessoas que se mutilam. Hoje eu posso dizer que eu dou o que Deus deu para mim. O altar, ele faz isso. De uma mulher que destruía casamentos, de uma mulher alcoólatra, de uma mulher que tinha prazer de ver os outros sofrendo. Hoje ele faz isso.